Bom dia, Deus abençoe e guarde a sua vida. Nesse dia eu quero apresentar a sua vida a Deus, para que o seu dia seja uma bênção, para que tudo dê certo. Eu quero falar algo da parte de Deus para você. Abre os teus ouvidos e prepara o seu coração. Porque nessa manhã especial, Deus vai falar com você. A Bíblia diz que a oração do justo vale muito em seus efeitos. Então, que essa oração tenha efeito sobre a sua vida. Que esse dia seja uma bênção. Mas antes de eu orar, eu quero falar algo da parte de Deus para você. Muitas coisas da vida foram perdidas, foram tiradas. Muitas vezes foi tirada a alegria, foi tirado o meio de sustento. Quantas coisas que se perderam na caminhada da vida. O tempo se passou. Meu Deus, ficaram somente marcas de um tempo. E ficou cicatrizes. Meu Deus, é como se fossem devorado, destruído. Mas a vida está aí, existe vida aí. Não acabou. Embora toda essa situação, mas Deus está contigo, Ele não te deixa só. Deus vai mudar o quadro da sua vida. Eu tenho uma palavra de Deus para você hoje. E essa palavra está em Joel, capítulo 2, versículo 25. Mas antes de eu ler essa palavra, eu gostaria já de te pedir. Deixa o seu gostei aqui, é muito importante você deixar o seu gostei. Porque o YouTube manda essa oração para outras pessoas que também precisam. E se você não é inscrito no canal, eu gostaria que você se inscrevesse para receber sempre uma palavra de Deus, uma direção e uma oração para o seu dia ser uma bênção. Aqui embaixo tem a palavra inscrever-se em volta de uma bolinha preta. É só clicar em inscrever-se, vai aparecer o símbolo com a palavra todas. É só clicar, você já vai estar inscrito no canal. E todos os dias pela manhã vamos estar juntos. E você já vai fazer parte dessa família de oração, a oração do dia. Vamos ler Joel, capítulo 2, versículo 25. Diz assim: e restituir-vos-ei os anos que comeu o gafanhoto, a locusta e o pulgão e a lagarta, o meu grande exército que enviei contra vós, e comereis abundantemente, e vos fartareis, e louvareis o nome do Senhor vosso Deus, que procedeu para convosco maravilhosamente, e o meu povo nunca mais será envergonhado. Que palavra gloriosa. Deus vai restituir tudo aquilo que os anos levou embora. Vai restituir a alegria, vai restituir a família, vai restituir o trabalho das mãos, vai restituir a fartura. Eu creio que na tua mesa há de ter abundância, que você tenha para dar, emprestar, que o Senhor farte a tua vida, para que você louve o nome do Senhor com muita alegria. O Senhor vai proceder contigo maravilhosamente. Quer dizer que Deus vai fazer coisas grandes e maravilhosas. Milagres, porque maravilha é milagres. O Senhor olhou para você e achou graça essa manhã. E nunca mais vai ser humilhado nem envergonhado, passar por essas situações difíceis, porque Deus olhou para você.
e dessa palavra que seja a partir de agora restituído sobre a tua vida. Tudo que foi roubado, que seja devolvido. Tudo que lhe foi tirado, seja restituído. Que Deus te abençoe, que Ele multiplique todas as bênçãos sobre você, sobre os teus e sobre a tua casa. Fica firme com Deus. Até aqui o Senhor sustentou, mas daqui em diante o Senhor vai abundar sobre a tua vida. E se você crê, escreva aqui nos comentários abaixo, eu creio. Quando você escreve eu creio nos comentários aqui embaixo, você está dizendo para Deus assim, eu creio, eu tomo posse, eu aceito. E você liga comigo essa palavra da parte de Deus, na terra e no céu, a tua vitória e a tua bênção. Então escreva aqui embaixo nos comentários, eu creio. Escreva com muita fé, porque eu creio que Deus vai te abençoar e vai te dar vitória sobre essa situação. E nunca mais será envergonhado. Nunca mais vai passar esse tipo de situação. Amém? E se você nunca esteve nessa oração do bom dia, seja bem-vindo. Faça parte dessa família. Todos os dias estaremos aqui. Conte comigo com as minhas orações. Eu vou amar poder todos os dias orar por você na fé, porque Deus te ama e a partir de hoje eu coloco você na família dessa oração e que através do amor essas orações possam alcançar a sua vida, amém? E agora eu quero orar por você, que você receba essa oração para que o seu dia seja uma bênção. Ó Deus e Pai, em nome do Senhor Jesus, eu entro em Tua presença agora, meu Pai, para Te apresentar essa vida. Senhor, toma em Tuas mãos, vá à frente, protege, livra, guarda de todo mal, não só ela, mas como a família. Vá tirando o laço, o embaraço dos caminhos, vai paralisando toda a obra do diabo, vai acrescentando, Senhor, as bênçãos. Senhor, traz tudo com paz, com alegria, leva ela a águas tranquilas, a mansidão, essa manhã, que esse dia seja um dia de paz, que onde ela colocar a mão, que dê certo, que onde colocar a planta dos pés, o Senhor dê por herança. Dá uma ideia nesse dia, alarga a visão, que ela enxergue, Senhor, lá na frente, que ela enxergue aquilo que o Senhor tem prometido, que são coisas que os olhos não viram, nem foi chegado no ouvido, muito menos projetado no coração, porque os teus pensamentos, meu Deus, são mais altos que os nossos, os teus sonhos são maiores, nós queremos sonhar o teu sonho. Então, Senhor, dá ordem a anjo a respeito dessa pessoa nesse dia, que o mundo inteiro coopere para o bem dela, tire coisas boas, Senhor, do seu bom tesouro e desça para que ela veja a tua grandeza, as tuas maravilhas. Restitui, Senhor, a alegria, restitui a mente para que ela possa empreender, para que tenha um dia abençoado. Meu Pai, alegra o coração, porque um coração alegre, Senhor, dá vigor, dá saúde e deixa o rosto, Senhor, feliz. Dá a felicidade, a alegria, entra na causa impossível, destrava, Senhor, aquilo que está travado no mundo espiritual. Entra hoje, meu Deus, dando força, ânimo, coragem para que ela faça o que precisa ser feito. Segura nas mãos, meu Pai, não a deixe só. Cerca ela por detrás e por diante. Meu Deus, eu confio em Ti, então coloco o coração dela bem firmado na fé e na palavra e derrama sobre ela agora o Teu Espírito para que ela possa receber toda essa força, toda essa paz, toda essa fé. Meu Deus, seja derramado esse Espírito do amor sobre ela e que ela possa ser abraçada por Ti nesse dia. Meu Deus, eu entrego em Tuas mãos.
Certo que o Senhor atende a minha oração. Em nome do Senhor Jesus. Amém? Respire fundo. Faz assim, ó. Deus é contigo. Ele está com você aí. Eu pude sentir o amor de Deus sendo derramado sobre você. Eu pude sentir a presença de Deus. E eu creio que Ele está aí. E eu creio que esse dia vai ser um dia muito especial. Então, faça desse dia especial para você e faça especial também para alguém. Porque tudo que a gente planta, a gente colhe. Então, eu quero te convidar a plantar o amor também. Plante, compartilhe essa oração. Eu gostaria que você compartilhasse. Clique aqui embaixo em compartilhar. Vai aparecer o WhatsApp com 7 pessoas. Compartilhe com alguém da família. Às vezes você tem alguém distante de você. Talvez em outra cidade, talvez até em outro estado. Manda para ela essa oração pelo WhatsApp. De repente ela está precisando também como você. E eu tenho convicção que Deus vai te abençoar. Porque você é muito especial. Então compartilhe agora pelo WhatsApp. Mande para 7 pessoas da sua família. 7 pessoas distantes. E que Deus te abençoe. Conte comigo. Conte com as minhas orações. Deus abençoe e guarde a sua vida. Em nome de Jesus.